Vai ter Jay Albino hoje? Isso aqui é o quê? Faker mandando vai tomar no cu. Deixa eu ver isso aqui. Pera, deixa eu ver se é tudo. Vai tomar um soco, mano. Quê? Vai tomar um soco, mano. Não, porra. Vai tomar no seu cu, mano. Não, porra. Zé Esculacha.